Olá, boa tarde a todos. Estamos aqui hoje na comunidade dos Infincão com o projeto Mais Saúde. O Dr. Patrick hoje atendeu 25 pacientes. Eu fiz 10 eletrocardiogramas. O Dr. Patrick distribuiu remédio e amostra grátis para todos os pacientes que ele atendeu. E o projeto Mais Saúde segue na missão de chegar aos 2 mil atendimentos até o final do ano e levar atendimento de maior qualidade aos lugares mais restritos do nosso município. Gostaria de agradecer ao seu Oswaldo e a toda a comunidade pela recepção. Que Deus nos abençoe e muito obrigado.